sport has a power to bring people together, especially children. Love sports, love to play. And as I'm totally convinced that sport is part of education, and education is the most important thing in our life, all over the world, not only in Brazil, all over the world. There are hundreds of examples how positive this is. For example, children respect each other when they come together and they don't ask, which religion are you from? Which language do you speak? They are just having fun and enjoy. No âmbito das Olimpíadas aqui no Rio de Janeiro, temos muitas coisas que estão acontecendo, né? Mas eu acho que o que destacaria primeiro é o Mova-se pelas Crianças, que uma iniciativa global. A última estatística que eu vi foi ontem, que tínhamos 12 mil pessoas participando desde 123 países no mundo. E é muito fácil. Se você usa algum aplicativo, qualquer aplicativo para o esporte, você sincroniza, você não é um app, você não precisa nada novo, você sincroniza o app que você já usa para fazer exercício. No momento que você terminar 5 km, pode ser caminhando, pode ser correndo, etc., você ganha pontos. E isso libera dinheiro de auspiciadores corporativos para crianças aqui no Brasil. Ela pede licença, chega com professores, com atletas, com artistas, com educadores, mobilizados, articulados, para que junto com essa comunidade a gente possa garantir direito, possa garantir esporte, possa garantir arte para crianças, para jovens, meninos e meninas de entre 7, 14, 15 anos. Depois que a caravana passa por uma comunidade, ela faz um acompanhamento por meio de relatórios, por meio de contato com essa comunidade, para ver de que forma que a metodologia teve permanência, teve continuidade nessa realidade da escola, na vida do professor. O que, que a metodologia, em que entender esporte como educação muda a prática do professor no dia a dia? A gente aceitou esse convite para estar aqui. Para a gente foi um desafio muito grande, porque a gente chega aqui e vê uma galera com instrumentos e tal, então a gente sai dessa formalidade, a gente toca em latas, porque isso para a gente acha que é muito importante, porque o nosso lixo, ele é muito rico, né? O lixo brasileiro, ele é muito rico, né? Então tem muita coisa que você pode aproveitar, você pode cuidar, e as pessoas jogam fora. E então serve de para você ter ideia, a gente tem catadores de lixo, pessoas que vivem mesmo da reciclagem. Então a questão do som na lata é para a gente alertar um pouco as pessoas relacionadas ao meio ambiente, né? Então a gente tira som de cabo de vassoura, garrafa, lata, barril, é o nosso trabalho. Geralmente nas comunidades a gente tem muita percussão, né? E o Tom veio com essa ideia de trazer instrumentos de sopro, né? Que não são instrumentos muito baratos. E ele, graças a Deus, conseguiu, com uma ajuda lá da Inglaterra, com os amigos, com voluntários que doaram os instrumentos. E hoje a gente tem uma orquestra, né? Tem bastante instrumento de sax, trompete, clarinete. E as crianças não saem amarrando, porque é um diferencial para eles mesmo. A vida da comunidade é difícil pra caramba, né? Não é fácil para todos, nem para as crianças, nem para os pais, nem para todo mundo que convive numa comunidade. E quando você vem com uma proposta diferente, vem com uma oportunidade diferente, é gratificante, não só para as pessoas que estão fazendo parte, mas para toda a comunidade. Eu comecei a jogar porque o esporte é bom, o esporte desenvolve, o esporte fortalece questões físicas, questões cognitivas e de emocionais, né, de formação pessoal. E eu tinha isso sempre na minha cultura e fiz esporte. Acabei virando atleta profissional porque nasci com esse tamanho de braço, né, esse tamanho de mão.
É, enfim, mas o esporte ele é para todas as pessoas da mesma maneira, né? Independente se chega num nível de excelência ou de competição de elite. Mas o esporte ele tem esse poder de transformar e no dia a dia aprender coisas novas, aprender a se superar, aprender a se conhecer, a conhecer suas potenciais, suas limitações e também os potenciais e as limitações do outro. E viver nesse ambiente com as mesmas regras, né? com a mesma ética das mesmas regras. Então o esporte ele é sendo parte da vida das pessoas, ele é esse ambiente que ajuda a desenvolver e a ampliar o potencial para todas as áreas da vida.